Diz a tradição e o costume popular que foi acesa uma fogueira para poder sinalizar o nascimento de João Batista. Então, naquele encontro de Maria e Isabel, aquele encontro em que o Espírito Santo exultou no ventre de Isabel, quando escutou a palavra de Maria, ele produziu também a manifestação de Deus que, na vida dos seus escolhidos, deseja a todos tocar e se manifestar. A nossa proteção está no nome do Senhor. O Senhor esteja convosco. Estendendo a nossa mão em direção à fogueira. Senhor Deus, Pai Todo-Poderoso, luz inextinguível e Criador de toda a luz, santificai este fogo novo e dai-nos um dia, após as trevas desta vida, que possamos, puros de coração, chegar a vós, ó luz inextinguível. O fogo que tem o símbolo do Espírito Santo de Deus, o fogo como símbolo de purificação, que nele sejam queimados os nossos pecados, que nele sejam queimados todos os males que queiram nos tirar a felicidade, a alegria e a paz. E que por meio deste sinal também sejamos um verdadeiro luzeiro, um farol para iluminar os passos de tantos quantos jazem nas trevas. Que pela intercessão de São João Batista desça sobre todos nós, sobre esta fogueira, a vossa bênção. Ó Deus, que nos concedeis este dia para honrarmos o nascimento de São João Batista, dai ao vosso povo a graça da alegria espiritual e dirigi o coração dos vossos fiéis no caminho da eterna salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deixa a luz do céu entrar. Deixa a luz do céu entrar. Abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Viva São João Batista! Viva Santo Antônio! Viva São Pedro e São Paulo! Viva Jesus, o Rei! Homenagem a todos vocês que trabalharam pela festa de Santo Antônio. Viva São João! E aqui no palco nós teremos o oratório dos nossos santos unidos.